Timor Leste restaura nia independensia tamba hetan grasa usina in feto no Papa João Paulo II. Amo kapelang institusi edukativa Kristal Manuel Pinto SDB atau lia hirakne li husi ni omelia bang hira presidi misa selebrasang lorong restaurasi sang Timor Leste yang independensia badala ruanulu iha fundasang Kristal segunda semana nai tuir amo kapelang Manuel Pinto iha tempo kupasang Indonesia igreja li husi diocese dili organiza malu hodlori ilias naing veto imakulada visita Timor Larantomak alendene Timor Leste mos hetan grasa husi visita amo Papa João Paulo II. Ita agradesi manang Roma tamba grasa independencia e quando a mi celebra missa il dia 20 né a mi usa missa na infeto con salalai tamba Maria Immaculada Conceição Marsai da Padroeira aba di tenação na Timor e tamba independência de nós e da reta de Rússia na inveto na minha raça, na inveto na minha tua. Se eu me pedi que a experiência, mas se eu me pedi jovem ou não, eu tenho que participar lá e quando a ocupação Indonésia, a diocese de direito, vive, ele vê, Lori na infeto imaculada de minha ilhas lao Timor na Antona. Me vou dizer de bem Dom Carlos inicia mano vou dizer de bem Benedita foi milagre Eva por outro Timor Toma tamba de Rússia peregrinação li husi oração, li husi na efeito de minha visita, aba fati no outro, e a Timor na toma, maki kusmai, na efeito, rona, itene pelos, rona, itene aleri, e vou lhe harai, graça, independência, maquita. E depois de na efeito de minha peregrina, vai a fati no imoi, São João Paulo II, de minha visita maldita na de loque e di morte ne problema toma ma mondo toma. Amu Papa João Paulo II visita Timor Leste ya lorong San Resin Rua fulang Otobro tinang rewi datu sia walu resin sia iha tasi tolu dili Abraung Amaral Dilma Sujeti GMN.